Olá, para você que está assistindo, seja muito bem-vindo a mais um vídeo do canal Time. Hoje quem está falando é Júlio Pedro e hoje eu vou ensinar você, meu amigo, a fazer alguma coisa com aquele ventilador que já não está mais com aquela força de antes. Então bora pro vídeo. Nesse exato momento você deve estar pensando, mas que negócio sem utilidade, só serve para varrer folha. Calma amigo, eu vou te explicar outras utilidades que ele possam ter. Outra utilidade para ele seria acender fogo de churrasqueira, afinal ninguém gosta de ficar abanando tampa de pote de sorvete. Mais uma utilidade seria secar chão, ninguém gosta de ficar andando em piso molhado. Mais uma utilidade seria secar pintura, porque às vezes a pintura demora para secar e todo mundo sabe que fica um cheiro ruim. Esfriar bolo recém-saído do forno seria mais uma utilidade, afinal para você poder devorar ele na forma mais perfeita ele teria que estar frio. Bom, e o resto vai de sua criatividade. Titio Júlio vai ficando por aqui, espero que tenham gostado desse vídeo. Um beijo na bochecha e até a próxima!